este biome já está aqui em restauro há semanas e semanas e parece que o trabalho não acaba. É um biombo em papel do século XIX. Tem imensas camadas de papel na estrutura, tem uma grade de madeira e depois tem este lacado à volta com umas ferragens super bonitas. E chegou aqui completamente super frágil mesmo. E temos estado a colar, a colar, a remendar, a reforçar. Mas parece que nunca acaba. Acabei de descobrir aqui um bocadinho enorme que falta. Esta zona é o papel tem folhador por cima, folhador fino, e depois tem pintado estes motivos orientais de árvores e flores de cerejeira. É lindíssimo. Depois tem seda aqui, com douramento. Tem mais esta fita em tecido. E por baixo tem imensas camadas de papel, imensas mesmo, cheias de caracteres orientais. Ele é mesmo original chinês do século XIX. Parece uma pintura, mas é uma peça de mobiliário. É suposto ser funcional, abrir e fechar. Tem sido aqui um grande desafio conseguir mantê-lo funcional, porque ele é mesmo tudo de papel. Até as uniões que o fazem abrir e fechar são de papel. A parte de trás também é em papel, mas é um papel decorativo. Não tem pintura como esta parte da frente, que é mesmo muito bonita. Não é um trabalho muito difícil, mas é um trabalho que exige muita paciência. Rever todos os cantinhos e respeitar estes tempos de secagem. Não vale a pena acelerar muito o processo, porque senão vai correr mal. Este biombo é de uma cliente particular, uma herança, segundo ela diz, ninguém o queria, porque realmente ele estava num estado que não se conseguia simplesmente usar. Mas é lindíssimo, é daquelas peças que podia perfeitamente estar num museu. E a ideia da cliente até é pô-lo na parede. Claro que essas ideias têm de ser sempre compensadas, porque as peças têm uma função e quando mudamos a função, elas às vezes sentem-se um bocadinho. Wait a minute.